Olá, família! Eu sou o Marcos da Carlinhos Imobiliária de Juatuba. Nós estamos aqui em Mateus Leme, tá bom? Nós vamos gravar aqui duas casas, tá? Semelhantes. Lote de esquinas, vamos gravar a casa da esquina para vocês. A casa contra a esquina, a diferença é só o terreno, que é um pouco menor que essa daqui. Porém, também é um pouquinho menor em questão do valor, tá? Tem uma diferença de 10 mil reais aí a casa contra a esquina, mas o acabamento, desde a cor da tinta, o piso é idêntico, tá bom, pessoal? Essa casa aqui, olha, ela dá financiamento bancário, né? O Mike vai mostrar pra você, vai dar um giro aí, ó. Rua pavimentada, rede de esgoto, tá bom? O passeio que ainda vai ser feito, olha aí. O esgoto aqui, eu acredito que esteja até ligado, tá joia? Mike, dá um giro aí atrás, nós temos a Serra do Elefante, pra você ver. Ao lado da Serra do Elefante, tá bom? Ó, chama a vinheta aí. Pessoal, entrei no interior do imóvel, tá? Mostrando aqui a parte aqui, ó. Essa parte aqui vai ser tudo gramado, beleza? Essa frente aqui vai ficar muito bonito, né? Depois que tiver gramadinho. A casa ainda tem uns detalhezinhos para finalizar, né? Nós temos a medida aqui, ó, desse espaço. Você entrou com o seu veículo aqui, você pode fazer o telhado lá no fundo, lá da garagem, entrar com o veículo até lá, tá bom? Tá, a medida tá aqui para vocês, dessa área aqui. Nós temos um afastamento aqui, ó, do muro, né? Entra a casa também. Comprimento, olha pra você ver, tá aí a medida. Nós circulamos em volta da casa lá também, tem um espaço lá atrás de 1 metro, tá bom? Nós vamos conhecer agora o interior do imóvel, nós vamos entrar por aqui, que nós não temos a chave da porta da sala. Vem comigo, vamos lá. Pessoal, aqui é a aprumada da cozinha, então nós temos aqui a caixa de passagem, né, de gordura, tá joia? Caixa de passagem aí, acredito que seja de água pluvial. Então é isso aí, você tem um espaço atrás da casa e você, pela cozinha, você tem a área de serviço e você sai aqui por aqui, tá joia? Olha só, medida da área de serviço está aqui para vocês, que é o espaço de colocar a máquina, saída de água, tomada para ligar e a torneira para ligar a máquina aí. O tanque de um bojo com torneiro, registro geral, tá? Olha aí, de laje, né? O telhado embutido de toda a casa. E você sai aqui para cozinha, tá bom? A medida da cozinha tá aqui para vocês. O revestimento que é uma linda cerâmica retificada branquinha. Assentamento na horizontal, o interruptor ali da área de serviço e da cozinha. Tomadas, né? Ó, 4 tomadas, mais uma tomada ali, tá joia? Nós temos aqui embaixo um registro geral, né? Uma bancada em granito, né? Olha que legal, ó. Torneira já instalada aí, ó, bonitinha. E aqui, ó, formando aqui a bancada aqui, sobe aqui na espala também o mesmo granito. Ficou muito bonito. É uma sala conjugada com a cozinha, né? Cozinha americana. Todas as portas e janelas vidro temperado fumê. Olha só que bonito. Nós temos aqui na sala agora 2 janelas aqui, ó, a parte de baixo fixa e essa parte de superior móvel, tá vendo? Joia? Olha que piso bonito, é um porcelanato e tá aqui para você a medida da sala. Tá joia? Então você vai chegar por lá, entrar por essa porta aí e ter acesso aqui à sala e aqui você tem acesso à cozinha. Você pode colocar aquele painelzão de TV aqui, tá bom? E o sofá lá na parede inverso. Tá joia? Agora nós vamos mostrar aqui o corredor. Nós temos aqui, ó, interruptor de iluminação do teto. O quadro de chaves, tudo separadinho, geral, tá bom? Tudo bonitinho aí. Eita, sem quebrar, né, Maicon? Vamos mostrar agora o primeiro quarto, né? Nós temos aqui o quarto solteiro, a casa ela é 3 quartos, né? Tá aqui a medida para você. Janela ali, ó, 4 folhas, né? 2 partes fixas, 2 móveis, esquadria em alumínio. Que pintura bem feita, o gesso perfeito, olha, nem ondulação, teto, pintura branca. E aqui o branco gelo, tá joia? Branco neve e branco gelo. Todas as portas dos quartos e banheiro em madeira, envernizado, tá bom? Agora nós vamos mostrar o segundo quarto, Maicon. O Maicon tá aí gravando com a gente. Acabamento idêntico, né? Tá aqui a medida para vocês, né? Do segundo quarto, tá bom? Tô à disposição de tomada e ponto de TV. Separando um ambiente do outro, tem a soleira nas portas, né, em granito, tá joia? Agora o terceiro quarto, esse quarto ele é maior, porque ele tem um espaço aqui para você que quiser fazer um embutir um guarda-roupa, e você pode entrar com a cabeceira por baixo, você vem com os armários superiores, né, pode encher aqui de guarda-roupa também, de armário aqui, ó. Então, assim, um quarto muito bom, grande, tá aqui as medidas para você aqui, beleza? Agora nós vamos mostrar o banheiro, olha que banheiro bacana, né, que é o banheiro. O espaço do box, daqui a medida para vocês nesse banheiro, tá um pouco escuro aqui, porque, né, não tem luz ainda, tá bom? O revestimento 3D no fundo, só faltou um nicho, mas não tira o luxo, nem o acabamento, e ficou bem espaçoso, né? Tá aqui a medida na largura e comprimento para vocês. Caixa acoplada, né? O registro aqui do chuveiro,
tá bom? O registro geral como auxiliar de serviço, eu acredito que feche, porque é a mesma prumada aqui da tubulação, acredito que feche aqui também. Quer trocar uma torneira, você fecha o registro ali fora e vem, troca a torneira, faz a manutenção, rabicho, o que for, tá joia? Regular uma descarga e tudo mais. Porcelana, até o mesmo espaço do box, tem um ralinho aqui, ó, atrás da caixa acoplada no cantinho. Tem um ponto, se você quiser instalar um chuveirinho, tá? E aqui a caída para o ralo do chuveiro, tá bom? Granito, a bancada, torneira também já instalada, ó, tem água. Não me diga! Funcionando, tá bom, pessoal? Deixa eu sair do banheiro aqui para nós finalizar esse vídeo. Foi rapidinho aí. Então nós temos aí duas unidades disponíveis, né? Casa de esquina. Tá aí o valor, a descrição, tudo aí abaixo, tá? Aceita financiamento bancário, água, luz, tudo individual. Tá bom? Aqui, ó, se nós pegarmos a principal ali em cima ali, você vai a pé pro centro da cidade, você sai na UPA 24 horas, é a UPA nova na cidade de Mateus Leme, pertinho, pertinho. Tá bom? De carro você vai gastar aí nem 5 minutos, a pé você vai gastar aí uns 15, tá joia? No mais é isso aí, agenda sua visita com a Carlinhos Imobiliária, as duas unidades ainda estão disponíveis, né? Acabou de construir essas casas aqui, tá? Um forte abraço, Deus abençoe e até o próximo vídeo, pessoal, fique com Deus.